pessoal, nesse momento o Clique Espumoso está aqui na rua Etelvino Lupatini, no bairro Arroio, onde a gente vai conhecer a dona Lucena, que todo ano faz uma decoração impecável de Natal na casa dela. E a gente veio hoje aqui para mostrar justamente para vocês um pouco do espírito natalino. E chegando aqui na rua Etelvino Lupatini, a gente já consegue observar várias outras casas também decoradas. Daqui a pouquinho eu dou uma caminhada aqui pela rua para mostrar para vocês, mostrando que sim, o Natal é para criança, é para gente adulta, é para todo mundo. E que melhor do que comemorar o Natal sabendo que a gente está vivo, com saúde, superamos a pandemia da Covid-19 e, claro, né, temos que trazer um pouco mais de alegria para todos, para vocês, lembrando que papai lá do céu também olha por quem está aqui embaixo. E a gente vai conhecer um pouquinho a história aqui da dona Lucena, e já mostrando aqui na frente da casa dela, tudo muito decorado, tudo muito bonito, né, uma casa que realmente chama atenção para quem passa aqui pela frente. E vamos até ali. E a dona Lucena e o seu João Carlos da Rosa, que são os responsáveis por toda essa decoração, esse ambiente tão bonito e tão natalino nessa véspera aí de Natal. Hoje, quarta-feira, amanhã, quinta-feira, fim de semana, já o Natal. Conversar com a dona Lucena. Dona Lucena, de quem foi a ideia de começar a fazer toda essa decoração, que inclusive daqui a pouquinho a gente vai dar uma voltinha ali dentro e mostrar para vocês. De quem foi a ideia de começar essa decoração e trazer esse espírito natalino aqui para casa de vocês? Boa noite. A ideia minha foi desde o começo ali, nós morávamos em Santa Catarina, Caibi, Santa Catarina, e eu comecei a fazer. Uhum. Eu comecei com galho de pinheiro, com os bombão, e depois foi indo cada ano, fui aumentando mais as coisas. A gente sabe que no Natal, né, e aqui eu falo uma coisa particular minha, eu já sou daqueles que não é nem mês 11, já tô com vontade de montar o pinheirinho, porque alegra o ambiente, traz aquela felicidade, mostra pra gente que a gente tá vivendo uma tradição, uma vez por ano a gente consegue viver isso. Então tem pessoas que começam a montar o pinheirinho mais próxima à data, mas tem muita gente que, assim como eu, começa a montar muito antes. E pela quantidade de decoração que a gente consegue acompanhar aqui na casa da senhora, eu acredito que já faz um bom tempo que a senhora já está desenvolvendo essa armação toda aqui, né? Desde o dia 20 de novembro estava pronto. Desde o dia 20 de novembro? De 20 de novembro. Uhum. Daí já comecei a receber visita de criança, adulto, também bastante gente. E uma coisa que eu lhe pergunto, de quem veio a inspiração de fazer tudo isso? Essa inspiração foi minha mesmo, minha e da minha família. Uhum. Conversar aqui com o seu José, seu João, João Carlos da Rosa, o senhor que é marido da dona Lucena. E eu acredito que também deva colocar a mão para trabalhar ali, porque eu vi que é muita coisa para se fazer, né? Tem muita luzinha, tem balinha, ou seja, é tudo muito minucioso, né? E vai tempo para montar. O senhor que está sempre junto aqui, como é que é esse espírito natalino aqui para vocês? Como é que é desenvolver, né, toda essa arrumação, tá junto aqui? Porque a gente sabe que quem passa aqui na frente já enxerga na hora, né? A gente veio vindo buscando aqui o endereço de vocês, foi só seguir as luzinhas que a gente chegou na casa, né? Não, a gente tem sim, uma admiração muito grande pelas crianças que vêm aqui, as pessoas, né? A gente, o espírito natalino mexe com o sentimento da gente e de muitas pessoas. A gente tem o prazer de fazer isso, eles ajuda, né? Que nem ela, é a iniciativa dela, né? Mas a gente tá sempre ajudando os filhos, uhum, né? De noite, na hora das vagas, está em casa, que ela vai fazendo, ajudando. Para, assim, incentivar a criançada que o espírito natalino, o nascimento de Jesus, que nasce em todas as pessoas, né, nesse mundo, porque as coisas estão tão pesadas para todo mundo, mas que o espírito natalino renova essa parte no coração de cada pessoa. Desse nosso Brasil, né? Exatamente, até porque a gente, se a gente vai analisar o ano que a gente teve, né? Foi um ano um pouco pesado, porque a gente teve, nesse ano especial, a gente teve a Copa do Mundo, infelizmente não deu para nós brasileiros. Tivemos as eleições que, infelizmente, eu digo infelizmente, acabou separando muitas famílias, né? Não estamos falando de partido político aqui, mas a gente sabe que a animosidade que se criou ao longo desse ano com partidos políticos de um lado e do outro, né, acabou gerando um pouco esse clima mais pesado. E também a gente vem de uma pandemia, né, onde a gente acaba saindo de uma pandemia, pessoas boas que a gente conheceu também acabaram partindo, e a gente precisa. Eu acredito que a comunidade espumosense,
Brasil também, né, precisa ter um pouco dessa alegria. Saber que o Natal, ele vem uma vez por ano, mas deixa aquela marca gostosa. Porque a gente já foi criança também, a gente sabe como é que era quando a gente era criança. É. E tem muita gente que às vezes não tem um pinheirinho para montar, não tem uma luzinha para colocar. Mas quando passa aqui na frente consegue sentir, né, esse amor todo que vocês colocam aqui, levando para essas pessoas também um pouco do Natal, né? Isso é verdade. É, a gente coloca todos os anos, assim, que é o Natal. Tem muita gente que esquece. Que esquece, só pensa do dia de Natal. Em vez de nós, não. Já pensemos mais para as crianças, os adultos que vêm aqui. E daí a gente faz isso aí com muito amor e carinho. Que eu faço. Uhum. Que quando eu começo a fazer, o primeiro cordão que eu penduro ali já me dá uma alegria enorme. E deixa eu lhe perguntar. A senhora tem uma ideia de quantas luzinhas vai aqui, mais ou menos? Não tenho ideia. É de perder a conta. E quantas balas tem penduradas ali? Ah, também não sei. Mais de 1.000, provavelmente. Ah, com certeza. Eu gastado 2.000 só de bala aí. R$2.000 só em bala. De bala e luz, né? Uhum. E então a gente, ano passado, com a pandemia toda, a gente conseguiu. Depois a gente tira todas essas balas, bota num pacotinho, dá um bombom cada um e dá para as crianças. Deu 197. Pacotinho doado pelas crianças. Daí a gente diz que depois do dia 6, né? Dia 7, aí a gente avisa. É uma filinha, um atrás do outro. É bem faceiro, então. Eles faceiros, a gente fica faceiro também, né, nessa atitude que a gente faz, né? Sim. Então, não é assim para se engrandecer, como você diz. É uma alegria que a gente tem. E o prazer de fazer, ver as crianças felizes. O resto tudo certo, né? Trazendo a simplicidade, né? Exatamente. Pra também quem precisa. Dá pra dizer que a gente tá aqui com os papais noéis, né? Papai e mamãe Noel, porque esse trabalho que vocês fazem, né? Vocês fazem de forma particular, né? Vocês não estão ganhando para produzir isso. Vocês poderiam simplesmente armar um pinheirinho ali e passar o Natal. Mas eu fiquei muito feliz de vir aqui hoje, poder gravar essa matéria, porque chegando aqui, eu já sou meio enfiado, como dizem, já entrei, dei uma olhada ali, a gente já consegue perceber o carinho, o amor que vocês têm em conseguir produzir isso para levar para as crianças. Né? Porque como vocês falaram, as crianças passam aqui, enxergam, vêm aqui visitar, querem conhecer um pouquinho. E agora a parte mais esperada, né? Que é pedir para a senhora apresentar para nós um pouco do trabalho que a senhora fez. Dá uma caminhadinha aqui dentro e a gente vai acompanhando, né? Acompanhando aqui e mostrando. Olha, pedir para a Thaisa, que está na técnica de filmagem, já fazer a frente para mostrar aqui um pouquinho. Aqui é uma sala, né? Seria uma sala de vocês, né? Essa aqui é a sala. Antes era a nossa sala aqui. Daí aqui eu fiz para especialmente fazer o pinheirinho para o mar. Muito bacana. A gente vai entrar um pouquinho aqui. Até mostrando aqui que tem o presépio também. Vou até me abaixar um pouquinho, porque tem tanta bala, tanto bombom aqui, né? Eu com o meu 1,80m já não consigo ficar bem de pé, mas mostrando aqui, olha que bonito, né? O presépio aqui no chão, né? A gente tem, e tudo muito bem decoradinho, né? Tem o presépio, o menino Jesus, né? E a gente sabe que aí vai os anjos, vai as ovelhinhas, né? Vou mostrando aqui até, deixa eu dar uma, para não atrapalhar a luz aqui, vou dar uma ligada na lanterna aqui para mostrar um pouquinho também aqui, ó. Agora sim. Agora mostrar um pouquinho aqui utilizando a minha lanterna para não acabar atrapalhando as luzes, né? A gente tem aqui o presépio, né? E aí foi colocado alguns brinquedinhos, umas vaquinhas a mais, né? Tudo muito bem decorado, muito bem feitinho. E o que chama atenção é a quantidade de luzinhas que tem aqui. E o trabalho que foi feito, né? Isso é uma coisa que tem que mostrar. Atrás da Thaisa, que também tem mais enfeites, né? Tudo muito bem decorado. Olha que bonito. Tem os brinquedinhos aqui para as crianças, tem os presépios, né? E olha o detalhe aqui, né? Foi colocado aqui as caixinhas de areia, né? Para colocar os bichinhos também. Então, que coisa bonita. Muito bem decorado. É aquelas matérias, né? Que vale a pena a gente produzir. E aqui pedi para a Thaisa mostrar, né? Como vocês estavam nos falando agora, a quantidade de bombons, né? Tudo isso aqui que está pendurado, né? Talvez a câmera não consiga mostrar tão bem. Aqui, ó. Que agora eu posicionei melhor o celular, né? Mas são bombons, são balas, né? São. Aqui a gente tem todas as infinidades de guloseimas aí para as crianças: pirulitos, balas, bombons, chocolates. Que bonito, olha. Muito bonito mesmo. E é um céu aqui de coisas, né? Porque acima da nossa cabeça também tem muito mais balas.
Muito bonito mesmo, muito bonito. Olha, parabéns, né? Parabéns por vocês de forma particular e de forma tão generosa produzirem, né? Algo tão bonito, pensando nas crianças. E aqui, inclusive, aqui, ó, já mostrar aqui, ó. Já, aqui as crianças já apareceram aqui também. Já apareceram, deixa eu pegar o nome de todo mundo. Como é que é teu nome, meu amigo? Jackson. O Jackson, nome teu? Lauri. Lauri? Teu nome? Kemily. A Kemily, como é que é teu nome? Lucas. Lucas? Karen. Karen? Ah, eu já ia repetir, já ia repetir aqui. Que bacana, olha, muito bonito, né? O gurizadinho aqui já vai passando aqui também, né? A gente tava mostrando, muito bonito, olha... Parabéns, parabéns pela ideia, pela iniciativa de vocês, né, de mostrar e levar para as crianças, né, um pouco mais do Natal. Deixa eu perguntar para a senhora aqui, antes de a gente finalizar, em média de quantas crianças vêm por dia aqui visitar? Ah, eu não tenho ideia, mas vem bastante. Bastante. E a senhora vai manter essa decoração até mais ou menos que dia? Dia 6 de janeiro. 6 de janeiro, que é a festa de Reis, né? É, ali tem um pote que ele tá erguido por causa do que a minha neta mexe. Todo mundo ganha bala daqueles. Uhum. Dia 6 de janeiro, tira isso aqui e dou para as crianças. Olha, que bonito, que bonito. E a senhora que é devota da Nossa Senhora Aparecida, pelo que eu vi aqui, né? Tem a proteção de Nossa Senhora aqui, ó. Olha, que bonito, né? É a expressão da fé, né? Deixa eu iluminar aqui para a Thaisa conseguir mostrar bem, né? Aqui, então, no cantinho aqui, a Nossa Senhora Aparecida, né? Devoção de fé. Exatamente, né? Nossa Senhora Aparecida. Sabe que a Nossa Senhora Aparecida que tem uma história muito bonita no Brasil, né? Foi descoberta aí nas águas. E aqui, independente da visão de fé de cada um, né? Você pode ser evangélico, de umbanda, católico, mas eu acho que a expressão de fé, ela é fundamental. Até porque o Natal, eu acho que ele é um pouco de fé também, né? Ele traz isso pra gente, que é pensar coisas melhores, né? Trazer coisas melhores pra nós. E uma mensagem que a senhora deixa para quem está nos assistindo em casa agora, uma mensagem de Natal para quem está nos acompanhando. Eu quero primeiro agradecer a Deus pela saúde da minha família, agradecer a minha família, agradecer a todos que me ajudaram, porque teve gente que me ajudou, colaborou com bala. Então eu quero agradecer a Deus que todos tenham um Natal muito feliz, com muita saúde e muita paz. Exatamente, que eu acho que é o que importa, né? É levar essa paz toda, né? A gente fica feliz de ter vindo até aqui conhecer. Eu realmente não conhecia, né? Aqui a casa da senhora, a gente teve tantas indicações para vir mostrar um pouquinho e com certeza aquela matéria que vale a pena, né? Levando esperança para todo mundo que está em casa e um pouco mais de amor. Uma mensagem de ano novo que o senhor deixa para quem está nos assistindo. Primeiramente a Deus, né, agradecer, porque a Nossa Senhora Aparecida, que é a minha mãe do céu, né, e agradecer a minha esposa, meus amigos, minha família, e agradecer todas as pessoas que ajudaram, e que o final desse ano novo seja um ano de esperança, de alegria, de paz, de tudo aquilo que a pessoa do bem quer, né, que nosso Senhor Jesus Cristo e Deus Pai Todo-Poderoso proteja a todos. Exatamente, está aqui, pessoal. Né, conversamos com esse casal bacana que nos recebeu aqui no bairro Arroio, né, mostrando um pouco da casa, abrindo as portas da casa deles aqui para nós, né, com certeza uma grande honra a gente ter vindo conhecer. Agradeço novamente, parabéns de novo pela iniciativa de vocês, né, uma casa tão bonita quanto a decoração da praça que a gente pôde acompanhar nesse ano, né. Então, eu quero agradecer também a vocês que vieram aqui, o Jonathan, né, que também que é um amigo nosso aí. Que vocês continuem fazendo esse trabalho, que é muito importante para nós, para a sociedade e para todos aqueles que gostam de um enfeite de Natal, né? Exato. Se inspire que mais gente nos próximos anos possa fazer, não precisa ser tão grandão, mas precisa, né? o espírito natalino, né? É o nascimento de Jesus no coração de cada um. Exatamente, esse é o verdadeiro espírito natal, que as famílias sejam mais unidas, né, que a gente possa passar essa véspera de Natal, né, a ceia. Alguns vão ter um pouco mais, outros vão ter um pouco menos, mas eu acho que o verdadeiro espírito de Natal não é nem o que está sendo colocado na mesa, é a família. É aqueles que estão ali, que vão participar junto, que vão confraternizar, né? Então, Feliz Natal para todos vocês. E a gente segue acompanhando as festividades natalinas deste dezembro de 2022. Fernando Cooper com imagens de Thaisa Ferraz.